Versão brasileira, Herbert Richard. Sai, meu povo! Galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Primeiramente agradecer a Deus por este vídeo e depois a cada um de vocês inscritos no canal Família Joia Rara. E compartilha, comenta e deixa o like. Galera, tá chegando a temporada do inverno, viu? Na verdade já chegou. E aí, Mussum, beleza? Então, galera, hoje não tem espetáculo, hoje terça-feira não tem espetáculo. Eu já estava de saída, eu ia pescar, já estava de saída e começou a chover, né? Vou esperar passar a chuva e eu vou aproveitar que eu tô com um material de pesca do rapaz aqui da cidade de Usilândia, tá emprestada. Eu vou pescar e já, na sequência eu já vou na cidade entregar para ele, né? Faz dia que esse material tá aqui, vou pescar e já vou entregar para ele. Galera, a gente ia botar os vidros do ônibus, ia botar um óculos, olha. Rapaz, me deu esses dois vidros, isso aí da chuva. Mas infelizmente, a gente mediu eles, dá no tamanho, mas não dá no ônibus, não encaixa. É que infelizmente ainda vai ficar assim, ó. Boiando, né? A gente vai botar uma na frente. Era pra ser os vidros, né? O rapaz me deu, mas não deu certo. E aí, minha comadre, como é que tá a chuva? Chuva boa? Lá que eu ia pescar, né, Moisés? E aqui a mulher disse que aqui corre água muito forte, né, comadre? Diz que as águas toda do interior correm pra cá. É tipo um beco, né? Porra! Começou, menino! A chuva no Piauí! Oh, chuva no Maranhão! Acostumado só lá em Piauí, né, comadre? Galera, e na hora que a comadre passar do resguardo da cirurgia que ela fez cesariana, já vai ter que encaminhar outra cirurgia, né, comadre? Outra cirurgia, como é que o nome? Pedra na vesícula. Pedra na vesícula. É pedra na vesícula, galera. Eu tava passando muito mal. Levei para fazer uma ultrassom, se podia ser quase da cirurgia. Mas não, mas o médico descobriu uma pedra na vesícula. E já quando passar os 3 meses, que é o resguardo da cesárea, aí outra cirurgia. É chuva, chuva. Então, galera, fique ligado no vídeo, que na hora que passar a chuva, a gente vou pescar, né, meu Deus? Vai passar a chuva. Ontem o Missê pegou bastante peixe. Mas ele andava com um irmão meu, tio dele, mas ele levou pra casa dele lá no Caxingó. Hoje eu vou pescar pra nós. Comer assado na brasa, hoje não tem espetáculo. Galera, olha, já era pra mim ter ido pescar. Mas a chuva emendou mesmo, viu? Enquanto isso, tá aqui a comadre com a... Oi, a dona do barraco é a Esté. Está bonitinho, ó, papada, meu pai. Só no peito, só no peito. Tava dormindo, né? E tu, pichilinga? Pichilinga? Cadê ela? É moedinha, rapaz. Vem cá, vem. Vem cá, nega, vem. Vem, anda. Eu queria ter ido pescar. Se eu já estivesse lá, eu não ia voltar, mas sair de casa num chutinho, hein, comadre? Com a chuva. É muito manhosa. Galera, os outros meninos estão aqui na casa uma amiga da comadre, pediu para eles almoçar na casa dela. E a comadre deixou, mas já estão para voltar, né? Quem que tá pra lá? Tá o Jeová, a Esté, a Esperança, Nazaré e o Jesus. Faltou eu, né? Ixi!
Galera, olha, já estamos por cá. Acabou de passar a chuva. Me vê vindo ali mais o Moisés. A moto não quis pegar a pop. Aí eu vim na 300 cilindrada aqui, eu vim nela. Tá liso o chão, viu? Acabou de chover. Agora vamos ver se nós pegamos umas piabas, menino. Que hoje não tem espetáculo. E hoje eu já andei de moto mais do que não sei nem o que, gente. Hoje eu fui no Magalhães. Aí de Magalhães eu passei, voltei pro São Bernardo. Ainda a gente está tentando ajeitar a documentação da energia pro circo, né? Então a gente vai pegar uma canoa aqui e vamos atravessar um enganche no meio. Ontem eles pegaram um bocado de peixe, tudo pequeno. Mas aí, igual eu falei, o rapaz que veio pescar mais ele, levou pra casa dele, pra Xingó. Foi a canoa, Missy. É do meio? Aqui tem que secar? Tem que secar, né? Tá com o balde nela aí. Ui! Deslizando, tá liso, hein? Essa daqui? Tira o cadeado dela lá. Abre o cadeado dela. Cadê a chave? Será que vai dar peixe, galera? Acabou de passar a chuva, galera, tá? Mas tá quente, tempo abafado, viu? Pode dizer que mais tarde ainda chove. Assim diz os moradores que já era pra estar chovendo mais, já era pra estar mais... Tá bom, deixa eu passar pra lá. O remo. Sabe botar ela, não sabe? Não foi botando? Sim. Deixa eu ir pro piloto aqui. Gosta de pilotar, ele tá liso, papai. Não, pera aí. Essa daqui, coisa. Nessa canoa aqui não, meu filho. Nossa, olha assim, é. Essa aqui tá amarrado aqui, ó, já vem mudando de lugar. Agora bem, deixa eu ver se é. Rapaz, tu secou a canoa sem o remo seu, a chave. Não, essa também não. Dá pra outro lugar, não. Vê direitinho o cadeado aí. Não botei essa aqui, ó. Foi essa que eu botei. Essa aqui não foi pescada esses dias, não. Ó. Essa aqui não, essa aqui tá cheia de mato, cheia de lodo. Essa aqui não, tinha rodinha marrom. Deu certo, é que enfim abriu, porque tá enferrujado o cadeado. Eu dei o remo aí, garoto. Galera, última semana, últimos espetáculos aqui, tu vai cair, tu presta atenção. Últimos espetáculos, viu? Já está aqui? Deixa nela aí. Sente bem no meio, embaixo, bem no meio, pronto. Galera, olha, chegou a hora da gente verticar a rede. Eu conheço como engancho. Até maiadeira já havia negada chamando o nome. Esse é o Maia 3, né, Missy? Vamos botar aqui agora. Só bem devagarzinho, vai. O Moisés ficou lá fora, lá vem ele, ó. Meio ligeiro, cara. Bota esse aí, tem que ser meio ligeiro. O tempão tá bonito pra chuva. Aí, galera, aí eu vou armar. Nós vamos rogar tarrafa, né, Missy? Que é pra ver se o peixe corre dali pra cá, ó. Que ali é o final da lagoa. Um pedaço dela, o final, né? Mas tô com medo do monstro, o celular cair dentro da água, Missy. Aqui é muito estreito, é. Bora, Moisés, te anima. Ele queria vir, galera, mas ele não é bom de nada. Aí, pô... Não, meu filho, vai não, fica aí. Até não ser que tá mais seguro.
Galera, olha. E já deu um, olha. Frecheira. Já deu um... Riba aí, meu filho. Já deu uma frecheirazinha. Cadê? Deixa eu pegar ela no... Aqui, ó. A gente ainda tá acabando de armar a maiadeira, o engancho. Então vou jogar umas tarrafas ali, que é para o peixe correr e acertar ela, né? Botei esse celular onde? Botei ele bem aqui. É meio desaprumado aqui. Galera, jogando, ver se dá algum peixe. E aí, como é que se diz? Tá espantando, está vendo, pô? O engancho? Sentada é melhor. Ai. A ramaia da tarrafa é muito grande, galera. Então, é mais mesmo só para espantar o peixe, né? Mas já peguei 2 carazinhos já com ela. Aí chuva, hein? Chuva. Vem chuva. Sem pescaria meio ligeira. Deu nada. Vou dar uma batida aqui na água, cara. Tirar as águas daqui. Peraí, fica quietinho aí. Aqui pra água, vem pra cá. Dá um remo aí, empurra o remo. Ali. Galera, vamos olhar como é que tá esse engancho já. A gente foi ligeiro, questão de 20 minutos, tá embolado já. Siga o celular bem do meio, se derrubar esse celular aí. Aí tá muito prejudicado, né? Chapes! Deixou aquela rede muito esticada. Entendeu? Tá vendo chuva, Moisés? O celular, meu filho, tô com medo demais. Fazem igual ontem, é? Nós tira e depois só tirar o peixe. É, vamos ver como é que tá esse peixe. Tem algum nele, né? Na verdade eu queria pescar de tarrafa, mas tá ventando muito e a canoa também ela é muito chamada roladeira, né? Balança muito. Essa daqui não está pescando não, né? Não. Deixa eu Chico, peguei. Peguei no celular, na câmera. Põe ela aqui. Vê se vai ter algum peixe, né? Foi ontem não. Não tinha por aqui tudo, tinha? Tinha. Começou daqui sim. Começou na ponta lá, quase seco já. Tem uma. Se ele não der aqui, vamos ter que botar em outro local, galera. Tem, um pouquinho mais tem. Olha pra celular, o dedo na frente da tela. Tá ventando muito. Então, para despescar aqui, praticamente impossível. A gente vai tirar ela. Tem? A gente vai tirar ela, galera.
e Depois despesca. tirar os peixes lá fora. Porque é ruim, viu? Tá ventando bastante. Vou botar agora outro lance pra pegar aquelas pedras. E meu camaraman hoje é o Messias joia rara. O Messias tá nas câmeras aí. Quer eu tirar? Hein? Oi? Bicho, não. Tá pra onde? Sente aí. Vai. Vou deixar aqui lá. Vou deixar. Os potes estão pra dentro. Vou deixar aqui. Vamos pescar lá fora, galera. Ventando muito. Aqui é lá do Neguinho dos Candeeiros. Opa, me balança não, me se. Olha, vai um, galera. Tá vindo peixe, galera. Olha. Puxa os olhos, meu filho. Puxa. Rapaz, chama mais essa aí, meu monte. Puxa os olhos, puxa os olhos. Puxando. Tá puxando, tá vendo? Uhum. Mas foi pouco, pessoal. Só o puro frecheira. Briga mesmo com a gente. Aí, galera, olha. Puxa os olhos. Puxa os olhos, tira a foto pra cá, tira. Galera, deu um bocado de frecheira, viu, galera? Pra cair um. Ó. Bênção de Deus aí, ó. Peixe, peixe. Então agora, galera, vou levar pra despescar lá fora. Talvez a gente não bota mais não, senão talvez. Bota ela toda pra fora. Galera, agora vamos tirar o peixe da malhadeira do homem aqui, que é pra gente ir embora, né? Ir embora. Esse aqui é um caranguejo. Olha, galera, foi uma boa pescaria. Só agradecer a Deus, viu? Deixa eu ver isso aí. Não, esse aqui é outro nome de piaba. Lambari. Hein? Lambari. Vai parir? Lambari. Eu entendi que foi, vai parir. Vambora, bora jogar pra cá, bora jogar pra cá. Galera, com certeza deve estar aí no vídeo o vento forte, né? Então vou ter que mais na frente também providenciar um microfone para instalar no celular. Só para hora dos vídeos, lugares abertos assim, olha. Deixa nos comentários aí, galera, quem gosta de peixe e como é o nome desses peixes que chama no lugar de vocês. Isso aqui quando eu andava muito, região do Pará, São Geraldo do Araguaia, porque a banda lá chamava de avoante. Avoante, avoador. E já aqui para essa banda mais do Nordeste, chamado frecheira, né? Peixe chamado frecheira. Peguei muito de anzol na praia das Gaivotas, lá em São Geraldo, região de Aragonã, aquela banda no Pará. Peguei muito. Então vou parar de gravar e vou ajudar os meninos, não vai demorar muito, viu, galera? Já a gente volta com mais vídeo. Galera, acabou de tirar o peixe, acabou. Mas já acabou, já bem na hora da chuva, olha. Deu um bocado de piaba, galera. É um bocado. Mas já começou a pingar, ó.
Bebi na água da Lagoa Os Pingos. Vai chover. As garças. Não é galça não, é outro nome, esse passarinho. Gaivota! É as gaivotas, galera. Espero ele comer piaba também, ó. Agora, meu filho, botar dentro pra não espalhar de novo. Galera, olha. Joguei tarrafa por aqui, tudo só deu esses peixes na tarrafa. Mas eu botei armei de novo o enganche ali. E eu peguei aqui para dar uma remada e ensinar o Messias como é que rema canoa. E ele não sabe não, galera. Aqui, sou acostumado a remar canoa, já pesquei no Rio Araguaia, Rio Parnaíba, todos, praticamente. Para remar eu venho aqui, ó. Encontrar só no jeito, ó. Ó. Um bom pescador tem que ter um bom remador, mas fosse o motor, que é um 2.0. Balança selado. E quando pega a velocidade, e é com vento ainda, galera, ó. Moisés Monstro tá lá fora tratando peixe. Ai. Ó, mostra que já tá bonito ali em cima ali, ó. Olha, galera, essa imagem aí como tá linda aí. Tá bom, mocinho. Tá pra descarregar a bateria e bora. Galera, olha. Galera, olha, o celular tá quase descarregando. Fomos ali, demos uma outra tiradinha de peixe, eu e tanto, Messias. Demos uma mãozinha cheia. O Moisés tá tratando aqui, ó, um bocado aqui já. Agora não sei como é que ele tá tratando e botando tudo junto. Então, galera, olha, foi mais um vídeo da família Joia Rara. Vão ficando com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. O Moisés tá parecendo um personagem de desenho. Eu me esqueci daquela mocinha, aquela do cabelão vermelho assim, de desenho. Então tchau, galera, tchau, fique com Deus e até o próximo vídeo. Fique com o final do vídeo com essas paisagens lindas aí, olha. Tchau, fique com Deus. Fui! Galera, o vídeo continuando, que é que os meninos estão brincando aqui, se divertindo. Peraí, aí, brincando com as gaivotas. Peraí, Moisés, joga, eles pegam no ar, ó. Joga. Olha o peixe. Mas pega, joga, Messias, joga, Messias. Deixa eu passar certo. Vamos pegar, peraí. Vai água lá. Pegou. Tem muita, viu? Ei, rapaz, tá dando os peixes tudo pros passarinhos, é? Joga aqui pertinho, deixa eu vir aqui, sai daí, pega, filma ele. Vem aqui pertinho, vem aqui, ó, deixa bem, vai. Joga aqui dentro d'água aqui. Pegou? Pegou não, pegou. Pegou outra atrás. Então já vamos chegar em casa, galera, com os peixes tratados, só no ponto do nhame-nhame, comer com farinha. Farinha, feijão, né, Moisés? Lugar que o circo vai, tem grandes animação, uma família unida que tem Deus no coração.